hoje é uma quarta-feira. Estamos fazendo uma ida ao centro da cidade. Aproveitando a filmar alguma coisa para vocês aí. Estamos em setembro de 2020. Olha aí, pessoal, os preparativos para o Festival de Cinema estão acabando. Dia 18 agora começa. Rua coberta. Aqui onde estou caminhando é para ser o tapete vermelho. Marcos Nanini, troféu Charito para ele.